Vem cá, pra que essa mochila? Quanto tempo você pretende ficar aqui? O tempo que precisar, meu irmão. Eu comprei mantimentos. Eu trouxe carne pro Steve French, um bagulho, e o meu livro de sobrevivência. Livro de sobrevivência? Podemos morrer? Morrer de repente não, mas dá uma olhada aí pra ver se um urso não estupra você. Não vamos ser estuprados por um urso. Não precisamos nos preocupar com isso. Temos que encontrar o Steve e ficar de olhos abertos caso apareça algum pé grande. Eu trouxe isso aqui, valeu? Caso apareça algum daqueles filhos da puta, é só jogar um pouquinho de água com pimenta bem no meio dos olhos do safado. O único repelente que a gente precisa tá aqui. Ah, caralho, porra, vocês não trouxeram repelente aí não, meu irmão? Tá foda de aguentar essa porra. Aí o parceiro lá dos Correios disse que se beber mijo, repele mosquitos e tal.